Não, já tem mais que ficar praticamente. Até o osso na coisa. Até o osso no meio. Minha perna de pouso agora, né? Tá fazendo calor, só amanhã, ó. Guarda as coisas picadas, as coisas picadas, mas não tá patinando. Quando a gente guarda as coisas picadas, é bom demais quando a gente favorece a gente. Esse outro que eu vou descongelar e vou cozinhar no feijão. Esse outro. Vou congelar de volta, aí é bom. Já no feijão até derreter. Feijão preto ali, virado de rosinha. Agora, eu vou dar essa semana, quando a gente não fala.